Sarah Connie. Pelos teus mistérios, eu peço que tu estejas sempre ao meu lado, devota que sou, dos filhos dos ventos, das estrelas, da lua cheia. Eu lhe peço, Santa Sara, que a senhora esteja sempre ao meu lado. E que pelas fitas do povo cigano, pela estrela de cinco pontas e pela lua cheia, pelo meu altar, pelo incenso, pela minha cigana, que eu possa ter a sabedoria e amor para ajudar todas as criaturas que vierem me pedir algum auxílio, minha santa. Santa Sara, eu vos peço que meus inimigos nunca me vejam, que para eles seja sempre uma noite escura, sem estrela e sem luar. Santa Sara, me abençoe e acompanhe meus amigos, e que a todos que batam nessa porta eu tenho uma palavra de amor e de carinho para dar. E o mais importante, minha santa, que eu nunca seja orgulhosa, que eu nunca seja orgulhosa, que eu continue sempre a ser a mesma pessoa, sincera e boa, que eu sempre fui, sou.